Oi gente, bem-vindo mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje é uma finalização que eu vou usar esse creme aqui da Seda, que é Joias da Natureza, bomba, abacate e carité. Eu comprei ele tá no último vlog que eu postei aqui no canal, mostrando as comprinhas. Eu nunca usei ele, então vamos ver como ficar no cabelo. Ele fala que é sobre nutrição, brilho, todo tipo de cabelo, ingrediente orgânico, tem 72 horas para formar o cabelo, produto liberado. Quem usou, comenta aqui, eu quero saber. Vou finalizar ele no cabelo, eu já lavei, vou dividir ele aqui no meio. Aí é uma forma mais prática que eu acho para finalizar no cabelo. Eu acho que esse lado aqui tá com mais do que esse aqui mais vai ficar. Aí eu não sei se eu finalizo com um pente normal ou com um dedo. Vou pegar outra buchinha. Pegar outra aqui e vou fazer um copo aqui, porque eu quero ver essa finalização dura. Porque as finalizações que eu tô fazendo não tá durando nadinha no cabelo. Aí eu já passei pela transição, eu acho, né? Não sei, meu cabelo tem umas partes ainda tá meio liso, não sei. Aí, essa transição agora nova, não tô entendendo nada do meu cabelo, o cabelo tá muito diferente. Aqui é a textura do creme. Uma textura normal. É bem cheirosinho. Eu acho que eu vou só passar o... Não, vou passar o pente. Vou passar o pente mesmo. Eu ia só passar os dedos, mas... Vou passar o pente também. Eu embaraçei meu cabelo quando eu lavei. Fiz uma lavagem detox pra tirar os produtos. Gente, eu já olhando pra cá assim, eu tenho pro espelho. Muito. Eu acho que é a parte de hormônios, às vezes sem alimentação, né? Porque eu não tô me alimentando bem. Alimentando muito ruim. Eu sei disso, eu não mudei até agora, né? Mas não vou mudar essa semana. Tá definido, bem definidinho. Tudo eu passando já vai ficando já definido. Transição capilar, de usar cabelo volumoso. Porque
que antes eu só usava cabelo definido. Nossa, detestava o volume no cabelo. Detestava com toda a minha alma. Eu detestava o volume. E agora eu tô gostando. Incrível que pareça. Vamos ver amanhã, né? Como ficar, se ficar bem definido. Mas eu gostei. Vou gravar pra vocês uma rotina noturna do meu cabelo. E agora eu vou começar a cuidar ele de noite também, dormindo. E passando pra avisar que vai ter projeto Rapunzel em breve. Vai ter, acho que sai essa semana. Vou fazer os treinos tudo bonitinho. Deixa like. Comenta aqui se você já usou esse creme, se você já usou a linha toda. Eu quero comprar o shampoo condicionador. Eu vi que não tem máscara. E não lançar. E tem essa mania de não lançar máscara, só lançar o shampoo condicionador com penteagem também, que é a máscara. Por favor, você lança as máscaras também junto. Então, tchau, até o próximo vídeo.